obrigada por vocês terem vindo. E a gente vai começar a roda de conversa. Sejam bem-vindas, gente. Bem-vindas e bem-vindos. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre transição, né, amiga? É. Mais especificamente... A gente queria conversar sobre o que vocês acham que mudou, quem passou por transição capilar ou quem não passou, mas aprendeu agora a cuidar do cabelo natural. É, o que vocês acham que mudou em vocês depois desse processo? Não necessariamente algo estético, mas qual a diferença que vocês sentem tendo o cabelo natural hoje? Acho que assim, as mudanças internas, né, que aconteceram com vocês, depois que vocês passaram por esse período. Eu sei que isso mexe muito com a cabeça da gente, mexe com a autoestima, mexe com a forma como a gente se enxerga no espelho. Então a gente queria que vocês participassem um pouco contando aí o que, que mudou em vocês a partir do momento que vocês passaram pela transição. Quem quer começar? Maravilha! Eu tinha muita vergonha de... Eu passei 12 anos alisando meu cabelo. Usei henna, henê, progressiva, usei formose, tudo que você imaginar, guarindina no cabelo. Nada disso me satisfazia. E eu tinha muita vergonha de usar brincos, de usar cordões, de usar muitos acessórios, blusas muito chamativas, porque eu achava que não combinava comigo, mas eu sempre tive uma paixão muito grande por brincos. E assim que eu comecei a entrar em transição capilar, você automaticamente você se desconstrói. E se constrói de novo para ter confiança. E confiança talvez tenha sido um papel principal na minha vida, porque quem diria que Vitória estaria usando um brinco desse tamanho? Seria impossível. Um batom vermelho. Um batom vermelho, uma blusa dessa chamativa. Vou complementar um pouco o que a Vitória disse sobre confiança. A transição capilar é isso, é você se reinventar. Eu passei por um momento muito difícil na época da faculdade. E aí eu tive muita queda de cabelo, então automaticamente eu fui migrando para a transição sem saber que eu estava na transição. E aí o que mais mudou na minha vida foi justamente isso, eu tive que me reinventar. Eu acho que quem passa pela transição sabe que isso aí é um caminho sem volta, né? Uma vez que a gente entrou nesse universo, a gente não consegue mais sair, né? Então, é mais para complementar mesmo o que ela disse sobre autoconfiança, a transição capilar é isso, é você se reinventar, é você se redescobrir, é você descobrir coisas em vocês que você gosta e você nem imaginava que eram... bonitas em você, né? E eu comecei a passar a mão no meu cabelo e descobri assim, meu cabelo não é ruim, meu cabelo é lindo, meu cabelo é maravilhoso. E eu era muito egoísta e eu comecei a começar a ter empatia com as pessoas, né? De ver uma cacheada na rua cabisbaixo e falar, seu cabelo é lindo, tá? Bom dia. E eu nunca fui assim. Isso foi a principal coisa que mudou em mim, além do que tudo que as meninas falaram aqui, né? É bem legal poder chegar aqui hoje e encontrar um monte de diferença, né? Porque todo mundo tem o cabelo igual aqui. Pode ser parecido, mas não é igual. Né? O produto que responde bem no meu cabelo, responde bem no cabelo dela e por aí vai, né? E a gente tem que aprender a conviver com isso também, pra mim foi mais complicado, né? Então, é isso. Ano passado eu comecei minha transição pela primeira vez, cortei meu cabelo com 6 meses e eu desisti de tudo, porque eu me olhei no espelho e falei, essa não sou eu, porque eu não me reconheci com meu cabelo natural, porque a minha vida inteira foi meu cabelo liso, sabe, aquela coisa esticada assim, sem volume nenhum. E daí eu fui, alisei meu cabelo de novo porque eu não aguentei, aí passei pela transição capilar pela segunda vez. Não aguentei, alisei e tô passando pela terceira vez. Agora vai. Agora vai. E tipo, é muito bom você conhecer o seu cabelo, porque quando você tá de prancha, porque assim, meu cabelo, ele era alisado. Então eu lavava, pranchava. Então não podia suar, não podia fazer nada, porque o seu cabelo ia, né, ele nascia enrolado, né? Então não podia fazer nada, então eu ficava assim. Não podia se mexer direito, porque se suava, aparecia. Então, é muito bom, porque hoje em dia, na transição capilar, né, eu redescobri quem eu sou e ver meu cabelo assim, natural, crescendo, é muita alegria pra mim, sabe? Porque hoje em dia eu posso correr, eu posso lá, eu posso fazer o que eu quiser com meu cabelo, porque ele é meu cabelo. Mas a partir daquele momento que eu cortei meu cabelo, eu vi que eu poderia começar a gostar de mim. E aí eu comecei a me sentir muito melhor.
E aí meu cabelo foi crescendo, eu passei, tipo, já tem 3 anos que meu cabelo tá natural. E com o meu 3º ano de cabelo natural, eu decidi, meu cabelo tava bem grande. E eu decidi que eu já tinha passado pela experiência de ter cabelo grande. E aí eu falei, vou fazer o que eu quiser no meu cabelo agora. Aí eu fui, usei meu dinheiro, cortei meu cabelo, descolori. E ele veio me sentindo meu cabelo cacheado e natural e descolorido. E agora eu inspiro minha prima de 12 anos, que toda vez olha pro meu cabelo, fica, meu Deus, eu quero muito ter o seu cabelo, um cabelo igual o seu. Que ela sempre passou por muita química e agora ela tá na transição e sempre se inspira em mim. Agora eu sou muito mais feliz. Né, eu fiquei dos meus 9 até os 18 anos fazendo relaxamento e tudo isso por causa do preconceito da estética negra que a gente passa, que a gente é negro e que a gente vem passando, que quanto mais crespo o seu cabelo for, pior é, mais ruim é, mais preconceito você vai ter. E tipo, isso foi tão devastador pra mim, isso foi tão libertador. Assumi meu cabelo com volume e hoje eu adoro ficar mais 4, 5, 6 day afters sem lavar o cabelo pra ver meu cabelo mais cheio, a raiz mais crespo. Porque isso, assim, que eu tenho que relatar pra vocês é que é bem difícil. Quanto mais a curvatura do teu cabelo for mais fechadinha, mais que de espinha, mais seco, mais ressecado, é mais difícil de você... É uma afronta que você faz à sociedade, entendeu? É bem complicado. Eu não sei, eu sou 3C, mas as meninas 4... de cabelo de 4, eu creio que seja mais difícil ainda, entendeu? Isso, então a minha transição foi libertador pra mim, que eu libertei as minhas raízes, entendeu? E a minha transição, ela me trouxe uma confiança extrema de eu olhar aquele dia de cabelo tá ruim, tô linda hoje. Aí eu disse, gente, tô maravilhosa hoje. Eu acho que a confiança que eu tive, e claro que elas duas tiveram um papel fundamental nessa minha confiança, nessa minha construção de vitória. Elas tiveram. E hoje, se a Vitória tem coragem de usar um brinco, a blusa da Mulher Maravilha, foi porque vocês duas tiveram um papel fundamental nisso. Obrigada. Quando eu comecei a gostar do meu cabelo, foi quando eu comecei a ver outras meninas tão empoderadas com os cabelos naturais. Eu falei, cara, tem beleza nisso, por que que eu tô alisando? Foi quando eu comecei a finalizar, aprendi a finalizar, conheci o canal da Bru, comecei a finalizar o meu cabelo, e isso mudou muito, automaticamente, a minha autoestima. Mexeu principalmente com a minha autoestima. Eu era uma pessoa muito retraída, que eu queria ser muito padrão pra não chamar uma atenção de uma forma negativa para as pessoas. Eu não ousava muito, era muito aquele estilinho ali que não era o meu. Eu não deixava aflorar o que eu tinha, o que eu poderia ser. Isso de se sentir segura é o que várias falaram que eu achei muito interessante, que é de inspirar as outras pessoas. Então, quando você está se sentindo segura e está se sentindo feliz, independente de qualquer coisa, não só com o cabelo, qualquer coisa que você se sente feliz fazendo, você acaba inspirando outras pessoas. E é muito por isso também que eu gosto de gravar o vlog dos meninos, pra a gente passar essa mensagem pra frente. Não só a gente falar sobre isso, mas as pessoas que vão ver esse vídeo, vão ver que tem várias outras mulheres que estão sendo exemplo. E eu acho que esse movimento do cabelo natural, ele está acontecendo justamente por causa de... Não é só por causa da internet, não é só por causa dos canais. É porque cada uma de vocês está inspirando outras pessoas. E aí isso vira um ciclo. Não é isso, não é isso. Vamos comer? Não. 22:17.
2:10. Ui. Muito obrigada por vocês terem me recebido com tanto carinho no Rio de Janeiro. Eu amei conhecer vocês. O encontrinho foi maravilhoso. Obrigada às marcas parceiras Niata, Ana Zoe, Canoa, Long Hair e Euroderme. Conseguimos presentear todo mundo graças a vocês. Obrigada por confiarem no nosso trabalho. Tamires, amiga, obrigada por tudo. Foi maravilhoso estar com você, realizar esse evento junto com você. Obrigada à nossa equipe e à agência Pardos por produzir esse conteúdo. E até o próximo. Encontre!